tudo bem? Hoje nós iremos fazer uma reflexão sobre a história de Natal. E quem irá fazer essa reflexão e passar para vocês e contar essa história serão os alunos do projeto de música na escola. Você já conhece essa história? Para mim, Natal é presentes, um monte de chocolate e almoço em família. Para mim, Natal é viajar, é sair de férias, é ir da casa da avó. Bah, eu não sei. Para mim, Natal é amor, é paz, é felicidade, é esperança. Para mim, Natal é brincar, andar de bicicleta e se divertir. Natal é a comemoração do nascimento de um rei chamado Jesus. A história do Natal começa com o aparecimento de um anjo chamado Gabriel. Ele aparece para uma donzela chamada Maria. Eu li um livro muito antigo que dizia que Maria se casou com José e eles tiveram um filho chamado Jesus. Mas tinha algo muito estranho nessa história, porque Maria era virgem, ela e José não se conheciam. Virgem? Como pode isso? Depois que Maria concebeu, ela e José deram o nome de Jesus para o menino. E a história conta que os anjos apareceram alguns pastores que estavam cuidando dos rebanhos das suas ovelhas e esses anjos estavam anunciando o nascimento do menino Jesus. É o Messias! É o Emanuel! O Salvador! Esses pastores foram os primeiros a visitarem Jesus. Eles estavam muito felizes em conhecer o menino. Havia no Oriente alguns filósofos, muito sábios e de nobre nascimento. Algumas pessoas diziam que eles eram três, mas não encontrei isso escrito em nenhum lugar. Esses estudiosos seguiram uma estrela de uma tal profecia que eles haviam estudado. E essa estrela os levou até o bebezinho Jesus. E eles levaram alguns presentes ao bebezinho Jesus. A estrela apareceu na cidade de Davi. Vejam só que maravilha! Foram os primeiros presentes que o bebezinho Jesus recebeu, pois os pais eram muito pobrezinhos. Será que é por isso que até hoje nós ganhamos presentes das pessoas quando nascemos? Essa história é muito linda. Jesus nasceu em uma manjedoura, o lugar mais humilde para o nascimento de um rei, como ele foi chamado por muitos. Não existe comemoração natalina sem Jesus. Natal significa o seu nascimento. Para a história, Jesus foi um grande homem. Em um livro antigo ou atual? Não sei. Ele é chamado de Deus conosco. Para os cristãos, ele é chamado de Salvador. Para o povo de Israel, ele era o Messias. E para você, quem é Jesus?